CM Laser, caminhão inviolável, tecnologia exclusiva CMS. E aí, família, beleza? Bora começar mais um vídeo hoje com esse Scania G380. O caminhão chegou ontem no final do dia, nós estávamos fazendo uma Mercedes que a gente deixou aqui, nós pegamos o caminhão para fazer hoje na parte da manhã. Esse caminhão já está com o eixo do ônibus, foi colocado o kit de suspensão a ar. E esse caminhão vai depois colocar o suporte da base estabilizadora. O caminhão já está bem baixo, mas ele quer baixar mais. Ó, o caminhão já está com o eixo do ônibus. O caminhão está socado no chão já, mas ele quer colocar ainda o suporte da base estabilizadora para baixar aqui mais 5 centímetros. A diferença do eixo original para o eixo do ônibus, o caminhão sozinho, sem rebater as molas, já baixa mais ou menos aí uns 12 centímetros. Agora vai baixar mais 5 centímetros. Então ele vai ficar aqui, ó, sem bater a mola, vai esconder mais ou menos aqui o pneu para dentro do paralama. Ó, imagina aqui mais 5 centímetros mais baixo, já vai esconder o pneu para dentro do paralama. Aqui o manômetro da suspensão a ar, o acabamento, todos os kits de suspensão a ar são colocados aqui, ó, com acabamento do manômetro, tudo direitinho. Controle remoto, você regula a suspensão a ar tanto no botão quanto no controle remoto. E tá aí, pessoal, G380 finalizado. E nós estamos aqui fora aqui com o motorhome, a P360 vai fazer a customização. Vou mostrar para vocês aqui, ó, original. Depois já mostro já toda a montagem. Aqui vai ser jogo rápido, vai colocar aplique lateral, vai colocar logotipo. Depois já mostro a casa aqui dentro também. Aqui, ó, além da casa, ainda carrega mais 8 cavalos. Vai colocar o kit multimídia, Android, rodas Roadline. Então mostrar para vocês aí ele original. E aí amanhã eu já mostro finalizado. Esse caminhão aqui é jogo rápido. Vai colocar também todo o kit de segurança. Hoje eu recebi alguns vídeos de alguns caminhões que foram roubados aí. O servo de embreagem, trava da graça, foi roubado o farol, bomba de combustível. Nós temos todos esses antifurtos aqui. Então, caso você não tenha colocado no seu caminhão, entre em contato conosco, não deixa de colocar, tá? Se você tiver uma frota, nós temos um preço especial. Então não deixa de colocar, porque o pessoal tá levando embora mesmo e o prejuízo é bem grande. P360 Aras Milena. O Michael já tá lá instalando as buzinas marítimas. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês como é que é a conexão que nós usamos aqui. Conexão de 1/2 polegada. As rodas ainda aqui estão as originais. Mostrar o caminhão aqui. Eu já mostrei o caminhão lá fora, todo original. Depois eu já vou mostrar ele já finalizado. Kit multimídia funcionando. Aplique aqui da lateral. Mostrando aqui para vocês verem a diferença que dá com os apliques aqui instalados. Já está fazendo toda a instalação aqui, instalando aqui o kit multimídia, passando a fiação da trava de grade. Logo mais eu mostro para vocês aí o resultado. Multimídia Android 9 polegadas instalada. As rodas Roadline aqui, a janela quadrada.
Borda larga, super brilho. Super LED nos faróis. Ainda falta colocar aqui os apliques em acrílico. Aqui vai trocar o logotipo Scania. Vai colocar em acrílico black. Aqui a potência também. O pessoal já está trazendo aqui pra gente. Logo mais já está finalizado. E eu mostro pra vocês aí todos os detalhes. Mas mudou muito já o caminhão. Só de colocar as rodas já aparece outro caminhão. Ó pessoal, finalizado, P360 do Aras Mariana, lá do Espírito Santo. O caminhão chegou ontem aqui para fazer a customização, foi colocado aqui o aplique lateral em acrílico black piano. Acabamento em inox aqui do defletor, rodas roadline, janela quadrada, forjada, super brilho. Todas as capas do cubo, defletor em inox. Foi colocado também todo o kit de segurança e a trava da gradiente por todos os faróis. Plaquinha da potência P360 personalizada em acrílico black piano. Capa da bateria em inox. Foi colocado aqui também o kit multimídia Android, 9 polegadas. Caminhão do nosso amigo Josias. Está aí finalizado. Vou mostrar o kit multimídia funcionando aí para vocês. E aí, Josias, ficou satisfeito? Top! Ficou bom? Obrigado! E a multimídia aí, curtiu? Top demais! Já aprendeu a brincar aí já não? Vamos aprendendo aqui pra lá! Demorou então, valeu, obrigado! Obrigadão, fico com Deus! Alô! Thank you.